Famílias que vivem em áreas de invasão em Sumaré realizaram um protesto hoje de manhã em apoio às pessoas da comunidade do Pinheirinho, em São José dos Campos. O grupo do Vale do Paraíba está em confronto com a Polícia Militar desde ontem por causa de uma ordem de reintegração de posse. A manifestação durou pouco mais de uma hora e meia. Cerca de 80 moradores de duas invasões de Sumaré, Zumbi dos Palmares e Dandara, fecharam as duas pistas da estrada vicinal Valêncio Calegari, que liga Hortolândia a Paulínia. O movimento foi em apoio aos moradores da região do Pinheirinho, em São José dos Campos, no Vale do Paraíba, que entraram em confronto com a Polícia Militar no último domingo, durante uma reintegração de posse. A tropa de choque da Polícia Militar foi chamada, mas não houve confronto. Foi pacífico, houve a negociação com o líder deles lá. Eles concordaram de forma pacífica em liberar a via. Os manifestantes colocaram fogo em pneus e pedaços de madeira para impedir o trânsito no local. O congestionamento chegou a 5 quilômetros. Este caminhoneiro era o primeiro da fila e estava com a entrega atrasada. A firma já ligou para entregar a mercadoria, está atrasado, fica preocupado se roubaram, se está parado. Está aqui, aguardando aqui, alguém chegar para liberar a rodagem para nós ir embora. A região do Pinheirinho foi invadida há 8 anos por cerca de 6 mil pessoas. A área pertence a uma empresa falida. No último domingo, a tropa de choque iniciou a reintegração de posse e houve confronto com os moradores. Eles voltaram a se enfrentar na manhã desta segunda-feira. Quem procurou o posto de saúde do Parque da Figueira, em Campinas, nesta manhã não conseguiu atendimento. A unidade foi fechada depois que funcionários perceberam que computadores e outros objetos foram levados. O posto de saúde do Parque da Figueira amanheceu assim, fechado nesta segunda-feira. De manhã, quando os funcionários chegaram para trabalhar, perceberam o assalto. Computadores, impressoras e equipamentos de informática foram levados. Esta já é a quarta vez que o local é furtado. Para o representante do Conselho de Saúde, falta segurança. Não é a primeira vez que acontece isso daqui. Em outros momentos, aconteceram de furto da rede elétrica, o que fez com que perdesse aqui remédio que estava na geladeira. Enfim, e esse fato, ele mostra a fragilidade da segurança que é hoje das unidades de saúde. O grande problema é que esse furto fez com que o centro de saúde não atendesse a população. E aqui tem a população de mais de 20 mil moradores. Então, esse é um prejuízo enorme, é o não atendimento à população. Com os casos de violência se tornando cada vez mais frequentes na unidade de saúde, os funcionários se sentem inseguros no trabalho. O centro de saúde fica aberto das 7 da manhã às 21. Só que assim, à noite não temos segurança nenhuma, nem de policial militar, nem de guarda municipal, de ninguém. Nós temos apenas um vigia à noite, né, que é o segurança à noite, 3 vezes por semana, e é complicado. Os assaltantes entraram no posto de saúde por esta porta enferrujada que fica no fundo da unidade. O local não tem câmeras de segurança, o que dificulta a identificação dos criminosos. Para o Sindicato dos Servidores Municipais, os produtos podem ter sido furtados para serem trocados por droga. Para resolver a questão, a entidade acredita que são necessários mais investimentos em segurança. A instalação de câmeras hoje é uma realidade, virou um insumo da área da saúde, lamentavelmente, né? A segurança agora virou um insumo da área da saúde e precisa ser instalado um equipamento de monitoramento aqui interno e também reforçar com alarmes, né? E provavelmente também colocar uma pessoa que mais ostensiva para poder garantir, que mostrar que a unidade não está tão vulnerável assim. A prefeitura informou que já pediu reforço na segurança no entorno da unidade para a Guarda Municipal e para a Polícia Militar. A GM disse que diariamente são feitas 2 rondas no local e que não há necessidade de ampliar esse número por considerar que o furto tenha sido um fato isolado. A PM informou que o índice criminal do Parque da Figueira é bem baixo na comparação com outros bairros que têm as mesmas características, mas que, se for necessário, vai intensificar o policiamento. Uma nova frente fria vinda do sul do país, associada a áreas de instabilidade,
influencia o tempo no sudeste do país nesta terça-feira e deixa nebulosidade elevada. Em todas as áreas, há previsão de pancadas de chuva, principalmente durante a tarde. As temperaturas seguem altas, máxima de 31 graus em Campinas e Jundiaí. Já em Nova Odessa e Montemor, os termômetros podem chegar aos 33 graus. No próximo bloco, o desempenho dos times da região na rodada de abertura do Campeonato Paulista de Futebol.